compras uma Xuxa, mano. Ok? Não vais ver que não é preciso mais. O puto não vai precisar de beber álcool, nem beber café, nem o caralho. É tipo Obelix. O puto caiu no caldeirão. E se for miúda, é igual. A miúda é igual. A miúda chega aí e parte os servidores ao meio. Depois streama e não sei o quê. É só viewers porque é uma miúda que joga CS em condições. Não te preocupes. Confia no que eu estou a dizer. Dás refund e espetas uma Xuxa a dizer olá que nos gajos. Estou a brincar. Não faças isso, man. Mete a dizer Chester. Okay? Ou mete a dizer amor de pai. Caralho. E vais ver que o puto pá, parte essa merda toda. Boa sorte, pá. Corra tudo bem com o bebê, mano. Que é uma altura sempre de nervos quando um gajo vai ser papá, né? Eu não sou papá, mas hei de ser se Deus quiser. Okay? Tenho o mais difícil, que já tenho a mulher escolhida. Agora falta fazer o resto, mas eu tenho treinado. Okay? Tenho treinado desde sexta-feira que estou a treinar arduamente e continuo a treinar e espero que no futuro próximo continue a treinar forte e feio para depois, quando for para contar, conta à séria. Ok? Olha o outro bano. Olha para ali, Zorlak, estás aqui debaixo da minha mesa. What the fuck? Quem é que diz isto? A sério? Que tens esse tipo de fantasias? Pá, cada um tem as fantasias que quiser, mas podes ir para o caralho, tá foda, mano. Xavi Gamer PT, que a puta de mongoloide. Sou virgem, ajuda-me. És virgem em quê, meu caro? Sim.